Olá pessoal, meu nome é Cristina Lebre, eu sou poeta, jornalista, revisora, apresentadora, escritora e sou da cidade de Niterói, Rio de Janeiro, e tenho dois livros publicados. O primeiro foi esse aqui, O Olhos de Lince, que eu publiquei em 2008 e são só poemas. E o outro que eu publiquei mais recentemente, que já não é tão recentemente, 2014, se chama Marca d'Água. E aqui no Marca d'Água a gente tem também uma incursão aos contos e às prosas poéticas. Em breve eu devo estar lançando um novo livro. Estão amadurecendo algumas ideias, mas também já fiz parte de várias antologias de muitos poetas amigos, de ativistas culturais, como a Jami, que me convidou para estar participando desse encontro. E uma das coletâneas das antologias que eu faço parte é essa daqui, que foi organizada pela Jami, se chama Mulher Sexo Forte. E aqui eu estou com um poema meu também. E em outras antologias. Então, eu vou ler aqui para vocês hoje um poema aqui do Marca d'Água, para vocês terem uma noção de como é a minha poesia. Se chama Questa Poesia. A poesia que me inspira não é assim sofisticada, é simples, por vezes triste, em versos amargurada. Ela não tem requintes, não se prende a tantas métricas, muito mal com certas rimas. É mel que adoça prosas, é fel que escorre de feridas, é fragilizada menina. Quase não tem haikai, nem soneto, nem dueto. É punhado de palavras que descem da alma inflada, carregadas de emoção. É delírio que emerge de um eu tão profundo e vez por outra nem imagina, mas demais se surpreende ao saber que de repente tocou fundo um coração. É isso, gente. Agradeço a Jami por esse convite, a todos os poetas aqui presentes também nesse festival, nesse encontro lindo.